Um homem de 48 anos morreu após um grave acidente na BR-280, em Guaramirim, no norte catarinense. O acidente aconteceu por volta das 17 horas desta segunda-feira, 6 de setembro. Ronald Naumann trafegava pela rodovia com um Fiat Siena com placas de Jaraguá do Sul, quando invadiu a contramão e bateu de frente com um caminhão com placas de Imbuia. A colisão aconteceu no quilômetro 46 da rodovia. Segundo informações dos bombeiros voluntários do município, que também foram acionados para a ocorrência, Naumann sofreu politraumatismo e morreu ainda no local do acidente. Com a força do impacto, o Siena ficou completamente destruído. O condutor do caminhão, um homem de 33 anos, foi encaminhado ao hospital em estado estável. A polícia relatou que irá apurar as causas do acidente. O que teria acontecido para que Ronald invadisse a pista contrária, provocando a colisão frontal e fatal? Ronald Naumann era morador da cidade de Schroeder. O velório ocorreu na Capela Jaraguá e o corpo da vítima foi cremado hoje no crematório catarinense. Radar do Vale, compromisso com a informação.